E aí, pessoal do canal, beleza? Estamos aqui, ó, se divertindo um pouquinho no parque de diversão aqui em Guarabira. Relembrando aqui um pouquinho da infância. Estamos aqui com Adley, Adina. Então vocês estão podendo ver ali, ó, bastante gente. Último dia aqui em Guarabira e a gente resolveu vir aqui curtir um pouquinho, né? E escolhemos aqui a roda gigante para dar um passeio. E vamos nessa, né? É isso aí, já. Peraí, Adley. Não, rapaz. Para, né, com isso. Thank you.
nossa última noite aqui em Guarabira, viu? Bom, vem pra cá, viu, velho? Bora, sai, bora, Manel, bora, Manel, bora, Manel, bora, Manel, bora, Manel. Pois bem, pessoal, chegando ao final do vídeo, quero agradecer a todos aí por assistir. E quem não é inscrito no canal, se inscreve. Estamos juntos. Valeu!